faded. I'm backwoods smoking. I don't own papers. Pass that 808. That dump shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging. I'm so quick to hit ignore. Buku bitch, just in my bed. I got scales all on my floor. I got money on the line. Plus, I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches. All them bitches go explore. I'm feeling way up. Well, I stay up. Put your bitch on my Snapchat while I fuck my makeup. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a dick, but I never get feelings. Cause shawty, I know what you after. Okay, they watching me, they watching me, they watching me. Rapaziada, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês. E é o seguinte, velho, a gente está em Piracicaba e a Nath está comigo, veio dormindo o caminho todo. Nossa, Léo, veio dormindo o caminho todo. Veio sim, veio dormindo o caminho todo. A gente saiu de madrugada lá de Londrina, rapaziada, e viemos pra Piracicaba porque eu tenho um grande treinamento de drift. E como eu e a Nath agora somos amigos, eu chamei ela pra fazer essa viagem comigo. E aí? Eu quero ver você fazendo drift assim pessoalmente. Uhum. Deve ser mó legal. E eu quero fazer drift com você. Eu quero muito. Tipo, aqui, rapaziada, é na mesma pista que eu participei do campeonato. E até eu errei no dia do campeonato, eu rodei. Então, eu tô muito feliz em estar aqui hoje, porque eu quero muito acertar aquela pista completa. Não quero rodar, eu quero treinar mais. Até porque eu tive pouco tempo pra treinar e agora meu carro tá na mesma pista aonde aconteceu o grande campeonato. E eu quero treinar muito pro próximo campeonato. Eu me saí bem, tá ligado? Aí a Nath veio comigo, a nossa primeira viagem juntos depois de muito tempo. E, velho, tamo aqui, vim de Jaguar. Velho do céu, eu quero até colocar esse Jaguar na pista, porque, mano, é muito lindo esse carro. Você tá maluco, rapaziada? Vou querer fazer muita coisa. Acabamos de chegar no hotel, eu dirigi a madrugada inteira. Agora são quase 9 horas da manhã. Eu acho que tem alguém me ligando, mano. Eu acho que até... Ah, não, é o alarme. Mano, agora são 9 horas da manhã, velho. Juro, você é louco. Meu alarme é pra acordar e eu nem dormi ainda. Bom, já vamos pegar nossas coisas aqui. Meu Deus, velho. Mala da Nath. Olha aqui, Nath. Velho, depois de muito tempo, a gente veio viajar junto. Que doideira. A gente já ficou no hotel junto. E foi legal, né? Foi nervoso. Só que eu só gravei quando você tava dormindo. Gente, eu dormi tipo uma hora. Ah, real. Não, mentira. Foi. Não, você dormiu de dia. Ô, oh, peraí. Você dormiu quando era de noite, quando tava de dia, eu te gravei de novo, você tava dormindo. Porque você não pegou os momentos que eu descansei os olhos. Ué, descansou os olhos. Você tava dormindo, eu vi até carinho na sua cabeça, assim, ó. Estava dormindo, eu tava dirigindo e fazendo carinho. Olha, começou muito bom, troco. Já chegou vivo aqui, hein? Amém, né? Amém. Eu vim dormindo só nas retas, nas curvas eu acordava. Eu tenho 18 anos, né? Mano, deixa eu pegar aqui minha mala. A gente só vai passar esse final de semana aqui, rapaziada. Então a gente trouxe pouca coisa. Pouquinho, né? É, pouquinho. Bom, rapaziada, como meu tripé tá meio ruim, eu vou colocar meu negócio aqui nesse carrinho aqui pra gente pegar as malas. Pronto, rapaziada, pegamos tudo certo. Agora vamos partir, vamos ver o quarto, vamos ver o hotel como que é. Na verdade, a gente ficou nesse mesmo hotel quando a gente veio aqui participar do campeonato. Só que a Nath, ela nunca veio, então ela vai ver o hotel pela primeira vez. E, velho, lembro o dia que eu e o Coronado fumou narguilho nesse hotel. Tomara que eles não me reconheçam, porque eu não quero pagar multa, mano. De verdade, eu postei um vídeo depois que fui embora daqui. Mas por isso não vou pagar multa. Ai, velho, fuma. Deixa eu fumar com você nessa sessão, vai. Guilherme, mas fala a verdade, o proibido é mais gostoso, né? Fica até melhor o Roche, né? Ué. Oxe, eu não entendi o que ele falou. Na moral, eu acho que o tiozinho vai ver a câmera. Então põe a Juliette. É mesmo. Você quer que eu vou escondidinho, mocadinho, filmar isso? Vamos lá. Daqui a pouco. Juliette, daqui a combinou com você. Você colocou do lado rapaz. Assim. Não porta errada, cara. Sério? Ai. Foi. Tô tocando interfone, ah, velho. Não, fudeu. Vocês não tamparam o bagulho, cara. Olha. Alô? Isso?
só um momento, deixa eu ver aqui. Ele perguntou se foi o Nesco que subiu, o que eu falo? Uhum. Ele perguntou se foi o Nesco que subiu. Uhum. Isso, foi ele que acabou de subir. Ah, sim. Ah, na verdade a gente subiu com ele apagado. A gente tá desmontando ele aqui pra guardar. Né? A gente vai guardar. Ah, não, sim. É, perigoso, perigoso. Perigoso, não. Obrigado pela preocupação. A gente vai desmontar aqui o Narga. Aqui. Beleza? Valeu, boa noite. Obrigado, velho. Opa, tranquilo, valeu. É, maldade. Um puxinho. Acabei de pegar. Não, eu depois eu. Não, ele? Não, você acabou de passar. Depois o Léo é eu. Ah, você sabe. Depois o Léo é eu. E aí? Mano, vocês viram? Então tomara que eles não me reconheçam, velho. Você tá maluco. Seguinte, mano. Hoje é outro dia. E, velho, olha só o que aconteceu, velho. A gente chegou no hotel ontem à noite, eu e a Nath. A gente, assim que chegou no quarto, eu não tinha dormido a noite inteira. A Nath, ela veio até que dormindo, tá ligado? Mas eu vim sem dormir, até porque se eu dormisse, eu ia bater o carro. E, velho, se liga no que aconteceu no dia. Eu cheguei, dormi. Eu tinha que ter chegado de manhã pra fazer drift com o Z. Eu cheguei na parte da tarde. Então, eu peguei meu carro e já saí correndo lá pro drift. Treinei a tarde inteira, mano, ontem. Então, mano, vai ser videozão nervoso pra vocês. Cheguei cansado, dormi o dia inteiro hoje. Chegou na parte de noite agora, mano. Eu tô aqui em Barbaros. Mano, do nada. E eu vim pra cá, agora a Nath. A gente tá descarregando as malas. Estamos aqui em Barbaros agora, rapaziada. E, mano, essa viagem tá muito louca, velho. De verdade, porque uma hora eu tô no hotel, uma hora eu tô no drift, uma hora eu tô aqui, tá ligado? Agora eu vou pegar o Jaguar F-Type e vou colocar na pista só pra me dar uma volta. Mano, que rolê sensacional, velho. Vocês têm que assistir o vídeo de amanhã, rapaziada. Porque foi drift nervoso. Eu fiz drift com a Nath. Mano, foi incrível, tá ligado? Foi top demais. Agora que eu já descarreguei as malas, vamos entrar no Jaguarzão e partiu, mano. Dá uma acelerada na pista. O bagulho é louco, mano. De verdade, eu quero dar uma voltinha com esse carro. Eu quero ver se eu consigo fazer um zerinho e tudo mais. Mano, vai ser nervoso. Muito boa noite, Rezinho. Boa noite. Essa é a pista do... Ah, uma pista muito boa. Essa aí é aquela que nós treinamos? Nossa, que top, mano. Bateu. Essa não é a mesma pista que a gente fez o campeonato? Sim, era o desafio lá, assistiu alguém. Não foi? Esse era o melhor, mano. Eu era, mano. Isso aconteceu comigo. Caramba, mano. Tá faltando um ângulo aqui, ó, juiz. É, tem que colocar um ângulo aqui. Arquimedes. Não é assim, é antiga. É que... Ué! Quer dar uma voltinha no meu Jaguar F-Type? Ah, eu quero. Mano, só um pouquinho. Hã? Só um pouquinho. Eu vou dar uma volta na pista com ele, com ele na pista, com a Nath. Aí eu depois nós dá uma rolê junto. Demorou, demorou? Mano. Nice. Você me chama? Não, demorou. Assim que eu te voltar, nós já anda já. Será que ele faz zerinho naquela rotatorinha? Será que o Dani faz? Eu com certeza. Ah, certeza. Pronto. Depois nós fazemos então. Faz, eu não. Não, vamos fazer então. Então tá bom. Mano, na moral, velho. Eu acabei de acordar. Mano, eu tava no hotel. Eu vim dormindo. Ontem nós foi no drift. Que horas eu cheguei, Eric, no drift? Eu falei assim, Léo. O negócio é o seguinte: nós vamos combinar a pista. Uhum. Então, das 8 horas da manhã até as 5 da tarde. Não, demorou. Vamos passar o dia inteiro treinando. Top, uhum, né? Ele chegou às 3 quase da tarde. Mano, eu dormi, velho. Eu tava com muito sono. Eu cheguei no hotel, eu não gravei nenhum hotel. Dormindo. E na hora que eu acordei, vocês estavam me ligando, eu acordei assim. Que horas são? Tô atrasado, mano. Saí correndo lá pro treino. Rapaziada, assim, ó, ele chegou, ele mandou mensagem lá no grupo nosso, falou assim: acabei de chegar, era umas 8h30. Isso, era bem de manhã. Vou deixar a mala no hotel e já tô indo. E tá, eu demorou? Deixei eu inteiro. Deixou a mala e a mala. Mano, na moral, velho, eu dormi muito nessa viagem, de verdade. Hoje eu tava cansado, ainda dormia pra fazer. Eu tô dormindo, mano. Foi assistir filme, dormi. Tá bom. Vou dar de carro só agora. Usou de férias pra descansar. É, não, descansei pra caramba. Ó, foi uma viagem de verdade, relaxante, de boa, sem compromisso nenhum. Só foi uma viagem pra curtir, pra fazer drift. Curtiu, né, mano? Pra caramba, mano. Você tá maluco? Agora estamos aqui em Barbaros. Vamos jogar um assim? Bora. Bora? Tem coragem? Ô, louco, tô com você. Sou bom disso aí, hein? É, vou dar só uma partinha com o meu carro ali na pista. Vou fazer que eu tô com um... eu e o Eric aqui agora, ó. Vamos ver quem ah, pronto. Vamos lá, depois eu tô de próximo, então. Tudo Star aqui, é tudo noob aqui, ó. Imagino mesmo. Adicionei o Eric lá já, ó. Tô me esperando. Tô de próximo, tô de próximo. Bom, rapaziada, já estamos aqui dentro do Jaguarzão. E é o seguinte, meu primeiro... Minha primeira cobaia...
Você quer o seu primeiro? Aham. Uhum. Sério? De verdade. Cobaia do drift? Cobaia do drift. O Thiago, ele já fez drift comigo, eu estourei um pneu de Jaguar F-Type. Eu vi teu vídeo. Mano, chamou o guincho. Chamei. Vi. Agora, vamos ver aqui. Tomara que o carro não dê aqueles problemas de ficar demorando pra fazer drift, porque ele é muito tecnológico. Então, ele segura o drift pra ele e fala, você não vai fazer. Tá, até mas, ele fala assim, tá bom, vai. É, e depois ele libera pra nós. Então, vamos ver se ela vai conseguir. Mano, muito da hora. Mano, vai ser muito top. Ó, vou andando. Segura daqui, pra você aqui. Vou segurar. Pega a GoPro. Coloquei até uma GoPro ali, rapaziada. A GoPro tá escuro, né, mas, mano? Ficou escuro pra caramba. Mas demorou. Eu acho que assim vai dar certo, mano. Vamos ver se vai dar certo. Se der certo, eu vou fazer com a Nath. Vamos ver o que ela vai. É mesmo? Da hora, hein, mano. Ó, mano, de Jaguar, velho. Caraca, velho. Saiu, opa, já! Saiu! E aí? Nossa. Que louco, mano! Ó, nossa! Olha isso, velho! Mano, você tá louco de primeira, rapaziada! Tá mano, maluco? Que top, rapaziada! Nossa, mano! Vamos ver aqui nessa saidinha! Tá maluco, mano! Mano, o barulho do bagulho, velho! É muito... Você é louco, mano! Esse carro mano. É muito forte, rapaziada! Olha isso, mano! Tá no Sport Plus! Tá no vermelhinho, painel, tá tudo vermelho aqui, tá tudo top! O que você achou do Jaguarzão? Mano, você pensa que fazia drift? Jamais. Ah, eu imaginava que saía pela força. Uhum. Mas por ser tecnológico, ele eu imaginei acordar. Que você não ia. O Léo tava me explicando. Ele disse que tem bastante coisa aqui que segura. Isso, não tem. Mano. Que louco. Mano, ganha uma vez de fora, por favor. Vamos. Tipo, você ali no meio. Top. Eu só tô... cuidado na frente que o carro é reta. Não tem nada, né? Corre dele. Ai, então tá bom, segura então. Aí, deixa eu descer. Vai. Ah, mano. Olha o que esses caras me aprontam. Vai. Eu confio, eu tô sendo seu coach, então eu confio. Isso, já, não, e eu não, hein? Minha cobaia confia em mim. Bom, tá bom, se o coach não confiar no aluno, né? Quem vai confiar, né? Ninguém confia. É? Mano, que louco, velho. Olha que nave, velho. Você é louco. Léo, parabéns pelo carro, viu, mano? Coisa linda, monstra, velho. Top. Obrigado, só não me atropela, tá? Eu vou atropelar. Ó. Eu vou te dar uma sugestão pra você não me atropelar. Mira no C. Eu sei que a câmera é cara. Ah, tá bom então. Então você não vai querer perder ela, né? Bom, rapaziada, se der certo, eu vou levar a Nath, mano. Vai. Nem parece que é eu que tô te ensinando, velho. Que louco, velho. Caraca, mano. Rapaziada, você entrou dobrado ali, velho. Você é ninja, velho. De boa, mano. E eu falar pra vocês, mano. Eu não teria essa coragem, eu acho. Mano, vou lá chamar a Nath. Mano, tem que te dar os parabéns, mano. Foi top, né? Você é doido, mano. Mano, foi muito louco pra mim. De verdade, mano. Eu preciso desse pneu. Não esquenta a cabeça, o pneu. Nós arruma o pneu. Porra, nós arruma o pneu. Ai, então tá bom, então vamos fazer isso e acabar então. Mano, rapaziada do céu, ó, que eu vou tirar o chapéu pro Léo, velho. Sério? Mano, você entrou de um jeito ali, mano. Eu entrei, eu quis fazer ali, só que chegou ali, ele arretou perto da frente. Eu falei, ah, não quero subir o barranco, não, vou frear. Não, né? É, melhor frear. Nossa, mano, que carro sensacional, mano. Tirar o chapéu pra tu, mano. Nossa, que top, é doido, mano. Que... Fora que o carro é louco, né, mano? Se liga. Ai, meu Deus, você acha que a Nath vai comigo? Ah, eu com certeza. Eu acho que agora que eu desliguei o carro, da próxima vez que eu quiser fazer, não vai fazer. Ele vai não me desobedecer. Você acha que não? Ah, será? Mano, na moral, velho, eu vou lá chamar a Nath e vamos voltar, mano. Que carro top, mano. Curtiu? Nossa, obrigado, mano. Mano, obrigado você pelo rolê, velho. Ô, louco, tamo junto. Agora eu quero ver de fora se ela vai. Chamei a Nath agora. Vamos ver se vai ter coragem. Ó, eu consegui fazer drift com o Jaguar. Com o Eric. Jaguar? Aham. Uhum. Que legal! E agora eu quero ver se vou conseguir fazer com você. Então vai. Porque vai que não dá, né? Eu que vou falar, faço drift. Não, vai que não dá. Não, eu aposto, eu confio. Eu também. Você acha que vai dar certo? Eu acho que tem. Eu também acho. Pega uma blusa aqui, foi tomar banho e não pegou blusa, misericórdia. Bora? Vamos, é agora.
Ai, meu Deus. Vou colocar o cinto. A nossa viagem, eu tava falando, não foi uma loucura? Foi. A gente chegou, foi pro hotel, aí a gente dormiu um monte. Sim. E depois a gente foi pro drift. Mano, não perca o vídeo de amanhã, rapaziada. Foi drift canate insano, foi meu top. Deus do céu. Aí depois que a gente saiu do drift... A gente foi pro hotel de novo. Uhum. Tomamos banho, se arrumamos, a gente dormiu mais um pouquinho. Isso. E viemos pra Barbados. E cá estamos. E eu passei a tarde inteira dormindo, nossa, rapaz. Eu também. Meu Deus do céu. Mas a gente só dormiu, né? Não, a nossa viagem, rapaziada, foi pra em pleno descanso. A gente descansou, fez o que a gente queria, fez muito drift. E agora, mano, vamos dar um rolezão de Jaguar. Coloquei aqui no Sport. Vou colocar no Sport Plus. Olha aqui, mano, fica tudo vermelho, ó. Tudo vermelhinho. Bora? E dá pra fazer com o Jaguar? Eu acho que dá. Tem que apertar esse botãozinho aqui. Vamos desligar o controle de tração. Olha lá, olha lá. Desligou. Vamos ver se vai fazer agora. Será que vai, vai, nossa. Segura aqui. Passa o cinto. Ai, meu Deus. Já tá de cinto? Vai, bora. Tá? Uhum. Então bora. Que então, vamos dar uma volta na pista. E fica vendo, ó, se eu segurar acelerando a primeira, eu mostrei isso pro Eric, ele não troca de marcha, ó. Se liga. Tá vendo? Ah, ó. Não muda. Não. Por quê? Tá vendo? Ele não muda de marcha. Por quê? Nervoso, né? Aham, mas por que ele não muda? Ah! Nervoso, né? Meu Deus do céu. Legal. Rapaziada, de verdade, mano. Ele é muito rápido. Mas ele tem bastante controle na pista também, né? Tem muito. Foi isso. Rapaziada do céu, mano. Esse carro aqui, de verdade. O que você tem a falar? De verdade mesmo. Ai, caramba, minha nossa. Olha isso, velho. Nossa. Agora vamos ver se ele vai fazer drift. Ele tá quase querendo sair. Será que ele faz? Tá preparado? Você tá falando, ele tem muito controle, ele fica, ele reta, a reta, né? Ó, se liga. Ele trocou de marcha. Ah, eu vou tentar fazer de novo. Ele não deixou, ele ficou segurando. Agora eu vou fazer. Tá preparada? Vai. É agora, hein? Vai. De verdade. Nossa, e dá drift mesmo, real. Não, o bagulho tá... Mano, tá sensacional, de verdade, velho. E esse é mais difícil, né? Ai, meu Deus! Tá miséria! Nossa! Essa vai dar views. Nossa! Quase que foi! Acabou! Não gosto mais de fazer Jaguar F-Type. Não, eu não quero mais. Não, nem gostei de fazer. Mano, você viu isso? Coach, você viu isso? Eu vi. Olha eu aqui, meu Deus do céu. Mano. Ah, mano, o Deus, ele tá do meu lado, é o meu anjinho da guarda. Eles estão comigo. Mas já estão cansados também, né? Já estão desistindo. Mano. Coach. Seu coach é bom. Mano, me fala. Eu fiz o certo na hora que saiu de frente. Eu deveria ter freado ou acelerado? Acelerado. E eu fiz o quê? Acelerou. Mano do céu, eu tenho o melhor coach do mundo. Não, vem cá. Você não tá entendendo. Olha onde que o foi. Meu Pureves tava lá no... Foi para na boca. Rapaziada, olha onde que o carro escorregou, mano. Deixa eu explicar. Explica. Tá bem claro aí o vídeo aí, né? Tá, bom, muito claro. Olha onde tá a roda aqui. Olha o marco aqui, ó. Não, olha isso. Olha agora isso. Agora você faz o seguinte. Não, pera aí, eu vou. Liga a luz aí que não dá pra ver muito bem. Liga. Ai, meu Deus do céu, eu ligo pra você. Vai? Ó, aqui, então, ó. Vou fazer a explicação. Ó, rapaziada, olha onde que então tá. Então, essa aqui é a marca roda. Da roda. Uhum. Daí, se você pegar aonde pegou a roda e aqui é o barranco. Mano, é muito perto. Agora, rapaziada, olha de longe onde pegou, passou o carro. Dois aqui, pontos, ó. Tá?
2 palmos do barranco. Agora vem cá. Mano do céu. Nath do céu. Como que você tem coragem de fazer essas coisas comigo? Eu também não sei. Eu, hein? Eu falo que drift é perigoso, rapaziada. Ninguém me estende. Não façam isso na rua, viu? Nem ferrando. Nós pedimos ali uns 2,5 palmos da roda, certo? 1, 2... Mano, o touching goal. Mano, eu literalmente o touching goal. Será que eu raspei? Mano. Mano. Olha aqui, ó. Eu não sei se isso aqui é grama. Mano, raspou. Aqui, ó. Raspou! Pô, mano! Raspou, mano! Aqui, ó, isso aqui é tudo a grama ali, ó. Mano, raspou! Isso aqui, ó, passa a mão. É, tá arranhado, ó. É, mano. Deixa eu ver. Mano, raspei a matemática o não erra. Kit. A matemática não erra, é só medir o palmo do barranco. Mano do céu, rapaziada. Não, eu tô em choque, eu tô tremendo. Mano. E aí, viu? Vocês imaginam eu ali de fora olhando, o carro com o celular gravando assim, ó. Vamos ver a imagem no celular? Vamos. Nossa, vamos ver. Rapaziada, tem imagem no celular. Assiste aí. Ó, rapaziada, lá vem eu subindo. Ó, troquei a marcha, escorregou. Continua acelerando, ó. Essa vai dar views. Mano do céu. Mano. Mano, o coração gelou, e velho. E o meu que tava dentro do carro. Imagino, velho. Mano do céu, seu bata rabetinho do Jaguar. É bom de estar mano, te tirando o cabeceiro. Mano, tá vendo, Thiago Reis? É assim que faz, mano. Pra não bater o carro, tá ligado? Mano. Mano, de verdade. E aí, Nath? O pior é que eu não sei se eu gravei certinho, porque na hora eu entrei em choque também. Mano, coloca o replay da cara da Nath na hora que quase bateu. Coloca até o meu, eu tava assim... Nossa! Sabe que câmera lenta? Câmera lenta, você vê tudo assim, ó. Aí você... Nossa! Nossa, mano! É, rapaziada, vamos pegar o carro, vamos guardar. Mano, essa viagem tá muito louca e eu quero que continue só louca. Não passe disso. Então, mano, videozão pra vocês. Vamos subir, mano. Vou mostrar esse vídeo pra rapaziada lá em cima. E, véi, vocês é louco, mano. Vamos ver o que eles vão falar. Ah, imagina. Nossa. O cara já escutou os berros daqui. Né? Meu Deus, vamos lá em cima? Vamos. Vou pegar o carro, vamos guardar. Mano, vamos guardar esse bebezão aqui. Ai, meu Deus, obrigado, anjo da guarda, por sempre cuidar das minhas loucuras. O anjo da guarda, quando ele vê que eu vou fazer alguma cagada, ele já coloca capacete, cinto de segurança e ele vai comigo, mano. Muito obrigado, Deus. Oh, meu Deus do céu, ainda bem que eu não bati esse carro. Rapaziada do céu, vocês não sabem o que quase aconteceu aqui. Eu quero mostrar pra todos juntos. Ó, fica vendo, rapaziada, de verdade. Mano, dá play aí e assiste vocês. Olha aí, Dani. Mano, olha aí, Stan. Como que eu ponho na TV? Aqui, ó. Coloca no AirPlay. Coloca aí então. Mano, vou colocar na TV, velho. Caramba, você é o brabo, hein? Olha isso aqui. Eu acho que é bem nessa parte mesmo. Ai! Léo do céu! Mano do céu. Foi quase. Sabe isso? Tem som? Acelerou, mano. Mano, foi. Coloca com som. Mano, foi quase, rapaziada. Peraí. Olha isso aqui, eu tava fazendo zerinho, tava bonito pra caramba, ó, tava tão legal. Mano, é muito bonito de ver esse carro fazendo drift. Olha que top. Mano, nervoso esse carro, aí eu fui me empolgar. Aí eu quase fiz cagada. Aí me empolgou. Na hora que eu desci, eu me empolguei. Mas se empolgou, já deu pra ver. Mano, tava tão legal, velho. Aí eu parei, né? Ainda bem. Ó, oh, todo mundo aí. Concentrado. Todo mundo averiguando. Não foi nessa ainda. É agora. Não, acho que é agora. Ó. Nossa! Você pegou o clipe da peça na hora, né? Mano, ainda bem que eu acelerei. Se eu tivesse freado. Não, se eu tivesse freado, eu tava. Eu pensei que ia bater a traseira e ia retar a frente, sabe? Quando bate o muro na traseira e bate a frente junto. Mano, eu saí desesperado. Mano do céu, eu pensei que eu quase ia morrer, velho. Quase, foi quase. Não, não chegou lá, mas relou. Relou ou não relou? Mano, eu acho que relou também. Depois você passa a mão ali. O coronado envelopamento, eu acho que vai ter que trocar o envelope preto do carro. Porque. Aham. Relou, mano. Tipo, raspou. Mas só raspouzinho. Só pra você.
Não foi um acidente, foi habilidade. É, isso. O coach dele é bom. Não, é bom demais. Eu sou coach dele. Ah, mas tem um coach, eu tô falando que ele é bom. Mas bom, rapaziada, essa viagem é ficando por aqui. De verdade, mano. Que viagem louca. Você tá maluco, mano. Ai, eu acho que daqui a pouco até vou embora já também. Meus amigos, de verdade, que rolê insano foi esse aqui pra Barbaros.